Neblina. Ou você não acha uma boa ideia Quer agora? que eu coloque aqui pra abrir aqui? Que Ah, isso, velho? caraca, Quem velho. matou, velho? Era o Foi a mina Kapkan. do cara. Mina do Porra, cara. mas eu não vi nada na porta, velho. Eu Tava. também não vi.